2001, Collins suffered many unforeseen setbacks, but despite this, he was still able to achieve success in several rallies. He battled with his British compatriot for the title all the way to the final round before rolling in dramatic fashion, ultimately taking second place in the standings. After taking a short break from international competition in 2004, Collins returned the following year, as well as continuing to compete near his home in Scotland, where his extraordinary career began. Cinquenta, esquerda cinco e direita quatro. Cinco, quatro, três, dois, um, vai. 60, curva escondida, esquerda gancho. 50, direita dois longa, fecha. E esquerda dois, abre. 50. Esquerda 4, 30, direita 3, 50, manter a direita e esquerda 2 longa, fecha no final, 30, direita 5, 60, direita 4 longa sobre depressão, fecha para 3 sobre alto, e esquerda 5 sobre alto, e direita 4 extra longa, 30, esquerda 4 longa e cortar, direita 4, e esquerda 3 longa, abre sobre alto, 70, direita 5 longa, fecha para 3 longa, e esquerda 2, 30. Direita 5 e esquerda 5 sobre alto longo, fecha e cortar direita 4. E esquerda 4 longa sobre alto e cortar direita 5. Esquerda 4, direita 5 cortar e esquerda 5 e direita 4. E esquerda 6, direita 6 e esquerda 5 longa e cortar direita 6. E esquerda 5 sobre alto, 30. Direita 6 extra longa sobre alto, 50. Fechado, esquerda 4, fecha, 30. Devagar, esquerda 6 sobre alto e cortar pouco, direita 3. Esquerda 4, cortar direita 4 e esquerda 3 longa, 30. Cortar direita 4 sobre depressão, abre sobre alto. E esquerda 6 e cortar pouco, direita 4. Esquerda 3 longa, abre. Esquerda 6 e direita 5, abre. E esquerda 3, fecha. E direita 4 longa, abre sobre alto e esquerda 4 súbita. E direita 5 e cautela, esquerda 2 longa, 30. Direita 2 longa, 30. Esquerda 2 longa, fecha, 30. Direita 4 extra longa, fecha para 3 longa, fecha. E esquerda 5 longa, fecha. E direita 3 fecha, e esquerda 5 longa fecha, abre para 6 longa. Direita 4 e esquerda 3 fecha, 80. Devagar, esquerda 4 e direita 4 abre sobre ponte, fecha para 3. E direita 6, 50. Esquerda 5, extra longa, fecha para 4, 100. Manter a esquerda e direita 5, cortar muito sobre alto e cautela, manter a esquerda sobre alto, direita 3, fecha, 30. Esquerda 4, longa, fecha para 2, abre. E esquerda 6, muito longa, abre sobre alto e direita 2, longa, abre, fecha, direita 1. E esquerda 2 e alto, esquerda 1 sobre chegada. E direita 4 longa e parar.
5, 4, 3, 2, 1, vai! 30, esquerda 4, curta, mantém a direita. E direita 4, longa, fecha sobre alto. 40, direita 3, longa, fecha. E esquerda 3, longa, fecha. E mantém a direita. E esquerda 6, mantém a direita sobre 50. Esquerda 3, sobre alto, abre após junção. Cautela, e direita 3, súbita sobre alto. 60, não cortar, esquerda 3. Setenta, direita 4, súbita sobre alto, corta, pista, mantém a direita sobre 50. Esquerda 4, curta, corta pouco, 70. Esquerda 6, curta, e direita 4, abre, longa e fecha. E esquerda 6, sobre pequeno alto, salto, 50. Mantém a esquerda sobre alto e direita 6. Esquerda 6, e mantém a direita sobre alto, longo. E direita 5, mantém por dentro, sobre alto, fecha. E pequeno alto e depressão. E esquerda 3, sobre alto, devagar, 80, descendo. Direita 2, não corta, seja preciso. E cautela, esquerda 1, muito longa, fecha. E mantém a esquerda e direita 1, escondida. E esquerda 6, muito longa, fecha para 3, curta. E cautela, direita 2, sobre alto, fecha. E esquerda 2, não corta, muito longa, abre. E direita 2, longa, fecha para 1, curta, sobre alto. E esquerda 3, fechada, não corta. 50, direita 5, longa, 120. Direita 3, curta. E esquerda 4, fecha. E direita 3, sobre alto. E esquerda 3, curta. E salto, lomba, 30. Mantém a esquerda sobre alto, lomba. E direita 5, súbita, fecha, estreita. E esquerda flat, direita flat, 100. Esquerda 6, e direita 6, e lomba. E esquerda 6, mantém a direita sobre 100. Esquerda 6, e direita 6, cautela, devagar, 110. Direita 3, fecha sobre alto. E esquerda 6, longa, fecha sobre depressão. Cautela, mantém a direita sobre alto, longo, após pista. E esquerda 6, 80. Cautela, direita 3, fecha sobre alto. Isso é um furo na frente? 40. Cautela, esquerda 6, curta, devagar, 40. Esquerda 6, fecha, esquerda gancho longo, fecha. 40, direita 3, longa, fecha para gancho longo. 50, direita flat, 60. Esquerda 4, muito longa, sobre alto, direto. 30, esquerda 5, curta, e direita 6, curta, e esquerda flat, 60, esquerda 4, longa, fecha, e direita 4, muito longa, cautela, fecha, e esquerda 3, curta, mantém por dentro, e pelo meio, sobre lomba, e direita 6, e esquerda 3, curta, 30, direita 5, cautela, 70, mantém a direita sobre lomba, salto, e esquerda 3, sobre lomba, depressão, 60, direita 3, rápida, abre, longa, 90, alto, e direita 3, extra, extra, longa. E esquerda 3, sobre pequeno alto, abre, extra, longo, 170. Direita 6, sobre alto, 70. Esquerda 6, sobre pequeno alto, abre, longa e fecha para 4, curta nos troncos. Seja preciso. 50, devagar, direita 4, fecha e abre. 60, curva direita 1, não cortar, pedras por dentro. 100, direita flat, 80. Direita 3, fecha após junção, 60. Esquerda 6, longa, cautela, fecha para 2, longa. Abre pelo meio sobre pequeno alto, 60. Esquerda 5, sobre alto. E direita 5, abre, 50. Direita 1, mantém por dentro, extra longa, abre após os troncos. 40, esquerda 6, fecha e cautela, direita 6, sobre alto após os troncos. E esquerda 5, sobre pequeno alto, fecha. E direita 3, fecha. E esquerda, gancho aberto súbito, abre para esquerda 2, longa. E esquerda 4, fecha. E
direita 3, abre longa após madeireira. Mantém a esquerda sobre 100, direita 1, muito longa, abre e fecha. E esquerda flat, e direita 5, longa, fecha sobre lomba. 40, mantém a esquerda sobre lomba e esquerda 5 longa, abre e pelo meio sobre pequeno alto. E esquerda 4 curta súbita, 50 e direita 3 sobre alto, 60. Esquerda 5 fecha para 3 extra longa, não cortar, pedras por dentro, abre para esquerda 6 longa após junção. 80, mantém a direita sobre salto e direita 6 sobre salto e esquerda 6 sobre salto. 40, direita 6 sobre pequeno alto e 100 sobre alto longo com lombas. Cautela, esquerda 3 curta súbita, direita 3 curta e esquerda 3 longa. 40, direita 6 longa, fecha sobre lomba e esquerda 6, 60 pelo meio sobre salto. 90, mantém a direita sobre lomba e esquerda 4 curta. E direita 3 muito longa, sobre alto após junção. E esquerda 3 sobre alto, mantém por dentro. E direita 4 abre muito longa. E esquerda 6 sobre grande alto, lomba. E esquerda 6 sobre alto, muito longo, cautela, fecha para 3 longa. 40, direita 5 sobre alto, muito longo. 40, esquerda 6 muito longa, fecha, madeireira. 50, direita flat sobre pequeno alto. 90, esquerda 4 sobre depressão muito longa. Cautela pelo meio sobre alto longo e direita 3 após junção madeireira. Abre para direita 6, extra, extra longa, fecha, madeireira, seja preciso. 50, direita 4 curta sobre pequeno alto. 60, esquerda 4 súbita. 70, lomba. 80, cautela, esquerda e alto e direita 4 súbita, fecha. E esquerda 4 não cortar, troncos sobre depressão. 60, mantém a direita sobre pequeno alto. 40, esquerda 3 longa, abre. 60, direita 4 fecha para 3 sobre depressão, abre para o meio sobre alto muito longo. E esquerda 4 súbita, 60, direita 4 longa e lombas, 60, esquerda 5 súbita, mantém por dentro. 100, alto salto e direita 6, extra, extra longa sobre alto, abre. 80, direita 4 sobre lomba longa, cautela, fecha para 3, muito longa após pista. 60, direita 4 sobre alto longo, abre, não cortar, madeireira. 50, esquerda 4 sobre alto, cautela, fecha para 2, troncos por fora, extra, extra longa. 40, alto e direita 6, fecha para 3. E esquerda 6, abre, extra longa, 50, cautela, direita 4 sobre alto, salto, fecha. Esquerda 3 súbita sobre depressão longa, 50, mantém a direita sobre alto. E esquerda 6 sobre alto, abre, muito longa e fecha para 4 sobre depressão. 6 sobre alto e direita 4 súbita sobre pequeno alto. 60. Esquerda 5, fecha. E direita 6 sobre salto após junção. 60. Esquerda 6. 80. Mantém a direita sobre salto. E direita 5 muito longa. Fecha para 4 longa. Madeireira. E pelo meio sobre alto e esquerda 6 sobre depressão. 30, mantém a direita sobre alto, seja preciso. 40, cautela. Esquerda 6 muito longa, fecha para 4, abre sobre depressão. E pelo meio sobre alto muito grande. 80, sobre duplo. 50, direita 3, fecha sobre alto. 50, esquerda 4 longa. 120 sobre lombas. Direita 6, fecha sobre chegada. 120 e parar. E gente, aqui vou finalizando, né? A série da DLC do Colin McRae, né? Mostrar aqui pra vocês direitinho, né? Como que é feito aqui, né? Tudo, separação, né? Que tem a aba aqui, Colin McRae, é uma DLC que eu decidi trazer pro canal. Gente, vai ser o final, mas não é tudo, tá? Porque é muita coisa
Eu acho que trazer tudo, todo o conteúdo que tem aqui pro canal vai ficar muito maçante. Acho que Dirt já deu de dar pro canal, né, também. Até eu tô meio cansado com Dirt. E vai chegar aí já no canal também um WRC 9, né, que eu vou trazer aqui, tentar trazer a série. Mas o Ride 3 também, que eu já tenho combinado com o pessoal aí em live, tudo conversando. Tem a série do Dakar 18 também, que vai ter aí também. E quer dizer que tá tendo aí já, né? E então é isso, tá? Vou finalizando essa série, né, do Colin McRae aqui, né? Essa série desse corredor incrivelmente muito bom no rally, né? Na época ele morreu em 2007, né? Morreu por um acidente de helicóptero. Ah, que não fala muito, mas a DLC é incrível, tá? Tipo assim, para saber da história desse corredor, ela é muito legal. Eu sei você gosta muito de rally e quer saber a história de um dos corredores assim que realmente mudou a imagem do esporte, desse esporte, para muita gente, e por causa do jeito que ele pilotava, a recuperação dele no tempo, tudo mais, cara. Essa DLC aqui é muito boa, porque você sabe muita coisa desse corredor. Infelizmente ele não tem muito título, tá, mundial, tá? Ele tem poucos títulos, mas ele é uma lenda no rally, né? Tá até ali, ó, celebre a carreira de uma lenda dos rallies. O que eu posso dizer aqui pra vocês também é a Dirt, né? A Codemaster fez isso pra essa homenagem a ele, porque antes de se tornar Dirt, o nome do jogo chamava Colin McRae Rally. De 98, mais ou menos, começou isso. E foi, né, andando, mas depois, né, com o falecimento do corredor, eles acabaram mudando só para Dirt o jogo, tá? Tipo, acabaram só botando o nome do Dirt mesmo em si. E então eu acho que é uma coisa muito legal, caso vocês queiram ver, né, tudo que correu, né, assim, tipo, a estratégia, porque cada corrida, eu vou mostrar aqui pra vocês, né? Deixa eu mostrar aqui. Porque eu geralmente, eu acho que eu não comentei muito na DLC. Mas, por exemplo, essa primeira corrida aqui tem um texto ali de informações dizendo, tipo, o que aconteceu, né? E tudo mais, né? Aqui tá dizendo que ele começou dirigindo um Mini Cooper S como piloto inicial, né? Início. Então, se eu não me engano, tem os vídeos. Não, se eu não me engano, tem os vídeos, mas se eu não me engano, no vídeo diz que ele começou a correr com 16 anos. Então, só isso mesmo que eu tô comentando aqui com vocês. Então, muito obrigado para quem, todo mundo que deu apoio e assistiu aqui a série. Eu já vou finalizando ela. Talvez eu faça as corridas aqui também, talvez eu traga em live, né? Ao invés de trazer assim solto no canal de vídeo, talvez eu chegue assim: não, vou fazer uma live, vou correr uns três campeonatos em diário. Então, uma live extra. Então vai ver se eu vou tentar fazer isso. Mas então é isso, gente. Valeu aí, muito obrigado a todos que puderam acompanhar aí e me ajudar aí, tá, gente? Não se esqueçam, né, que sempre é segunda, quarta e sexta que tem vídeos de série aqui no canal. Sábado também tem os vídeos, mas não são ligados, geralmente não são ligados à série que eu estou fazendo no momento, tá? Então valeu, gente, e um abraço a todos e até uma próxima série que teremos aqui no canal.